Você tem costume de avaliar a descrição das vagas para conseguir adaptar o seu currículo e adaptar o seu discurso na entrevista? Se você não faz isso, a sua vida tem que mudar agora. Eu te proíbo para continuar essa busca por emprego sem fazer essa avaliação. Então, quem quer ser estratégico e aprender a se vender, precisa entender que as melhores respostas para sua entrevista estão aqui na descrição da vaga. Já está dizendo aqui, olha. O que, que a pessoa tem que ter, quais são as classificações mínimas, qualificações, desculpa, mínimas que ela precisa ter. Então já tem todas as informações no descritivo da vaga. E isso faz com que você é, consiga adaptar o seu discurso. Mas, se você não sabe, Ah, Ana, mas eu não sei, só me falaram da vaga, eu não tem ideia do que, que vão pedir. O LinkedIn é um ótimo lugar para você procurar. Por exemplo, eu digitei aqui a analista de projetos. E agora, o eu, que, que eu faria né, se eu estivesse procurando essa vaga? Eu faria uma lista de tudo que estão pedindo para mim, tudo que o mercado está cobrando para ver se eu tenho, se eu sou uma pessoa qualificada para concorrer às vagas. Se eu não for qualificada, eu vou fazer curso, eu vou fazer networking, eu vou correr atrás. Se eu for qualificada, eu já vou me candidatar à vaga com muito mais confiança. Então, uma das formas de você conseguir avaliar as vagas é olhando aqui no LinkedIn. Uma outra forma que eu vou mostrar para vocês é que no Glassdoor, por exemplo, que é um site que fala sobre empregos. E aqui, ó, você consegue ver, explorar as vagas, tá vendo? Eu vou conseguir aqui. Aqui está até me falando para ativar um e-mail, mas eu não quero, não. Eu consigo ver a descrição, eu consigo ver o tipo de vaga, eu consigo ver o salário, os benefícios. Então eu consigo ver. Isso aqui tá errado, né? Que o salário base é 42 mil reais. Se for esse mesmo, eu me despeço agora, mesmo do canal Futurando. Eu vou parar de ajudar vocês a procurar emprego, vou me inscrever aqui. Mas enfim, você vai olhando no geral, né? Se uma vaga tiver meio deturpada, meio esquisita, você vai olhando no geral. E aí você vai identificar o que, que as vagas estão pedindo, se você já está apto e se você não tiver apto, o que você precisa fazer para conseguir se inscrever nas vagas que você está buscando viu só dá para a gente ser estratégico em tudo nessa vida até procurando emprego até fazendo pesquisa de vaga no próximo na próxima aula eu vou falar para você sobre como pesquisar a empresa então se liga nessa